sabe como nasce uma fábrica de celulose? Fique ligado no Floresta SA de hoje que a gente mostra para você. O segmento florestal projeta investir 32,6 bilhões de reais no Brasil até 2023, segundo dados da Indústria Brasileira de Árvores, IBÁ. Os investimentos estão diretamente ligados, principalmente à expansão de 8 fábricas de papel, celulose e painéis de madeira em Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Paraná, São Paulo, Minas Gerais e Santa Catarina. Um aporte de 12,6 bilhões de reais a mais do que foi investido nos últimos 4 anos. Um valor de 20 bilhões de reais. Números que comprovam a força e o grande potencial de crescimento do setor florestal brasileiro. A instalação de uma fábrica de celulose é um grande desafio. É no sentido de você mobilizar, né, profissionais treinados, profissionais qualificados e realmente fazer a gestão de um volume tão grande de pessoas que um projeto desse envolve no seu período de montagem, né? Ele pode chegar até um pico de 8 mil profissionais. Então, realmente, o planejamento, a gestão de um projeto desse precisa ser realmente muito, muito bem estruturado. Em Mato Grosso, o município de Alto Araguaia está se preparando para receber uma indústria de celulose, assim como o município de Ribas do Rio Pardo, em Mato Grosso do Sul. A logística favorável impactou diretamente na decisão da instalação da indústria de celulose em Alto Araguaia. Temos aqui uma região, como polo aqui essa indústria, a 75 quilômetros em distância média, para se plantar na primeira etapa 180 mil hectares de eucalipto e numa segunda, na duplicação da fábrica, mais 180 mil hectares, com um pouquinho de mais distância, vai ser uma distância no máximo de 90, 100 quilômetros. E nós estamos próximo à ferrovia. Aqui vai ter um ramal ferroviário que vai dar acesso a embarque de celulose diretamente para Santos. Já há um acordo que nós temos com a Rumo e que vai viabilizar a exportação da celulose. Então são condições ideais que poucos locais no Brasil e no mundo têm uma condição tão propícia a uma fábrica de celulose. A chegada das empresas melhora em todos os aspectos sociais e econômicos do município. Um empreendimento dessa magnitude, desse porte e natureza, ele traz uma série de benefícios e ele permite que a cidade assista, né, e receba uma dinamização da economia, do seu setor terciário, uma melhoria da qualidade salarial, né, uma melhoria na qualificação e capacitação profissional. Você tem uma inserção social nesse tipo de empreendimento muito grande. Uma fábrica de celulose faz uma grande transformação na cidade. Em 2007, o município de Três Lagoas recebeu duas grandes indústrias e percebeu as mudanças e o crescimento. Três Lagoas teve um fenômeno diferenciado, né? Havia um plano nacional de desenvolvimento florestal da década de 70, por uma série de questões do governo na época, aquilo acabou não indo para frente, então os polos de celulose naquela região não se instalaram. Então acabou sendo uma expectativa que não aconteceu. Diferente do que acontece hoje em Alto Araguaia, é um preparo, ou seja, é uma expectativa com um preparo técnico, tecnológico, uma participação das universidades. O setor florestal cresce a passos largos. Além de atrair novos investimentos, ainda fomenta o empreendedorismo e a inovação tecnológica para o crescimento econômico do país. O setor brasileiro de papel e celulose, ele está entrando num cenário e os investimentos no Brasil, neste setor, eles vão realmente ser destaque mundial. Fique ligado no próximo Floresta SA. Sempre trazemos novidades e curiosidades do setor florestal brasileiro. Até lá!